meu nome é Gerson Tony, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Tuts. Como faz tempo que eu não trago seus doidos rotina da noite aqui pro canal, decidi fazer pra vocês uma rotininha do que eu faço de noite. Nada. E é isso, galera, bora começar esse vídeo. Sei lá o que eu vou fazer agora. Vou tomar um banho agora, galera. Vai ficar, esse vídeo vai ficar muito vibe, né? Nossa, eu amo fazer esse tipo de vídeo meio vibe, meio clean, sei lá, fica tão clean o canal, fica tão Pinterest, sabe? Eu sinto que fica tão good vibe. Vou tomar um banho agora, fazer uma rotinha de skincare de noite, cuidar dessa pele aqui, vou lavar esse cabelo, vou secar. Nossa, esse cabelo aqui tá um caos. E eu vou tentar deixar ele enrolado nesse vídeo. Vou tentar enrolar ele. Eu vou tentar enrolar esse cabelo, pra quem não sabe, meu cabelo natural, ele é cacheado, galera. Ele é cachinho bem de anjinho, sabe? Vocês falaram lá na rede vizinha pra mim. Nossa, o que aparece pra mim de DM, de vocês falando do meu cabelo natural, que gostou, que combinou comigo. Então, nesse vídeo, eu vou deixar ele ondulado, cacheado e tal. Deixar ele natural. Até pra fazer umas fotinhas, gravar uns vídeos. E é isso, galera. Ó a situação desse cabelo, meu Deus, eu preciso. Pra quem não sabe, eu não sei se vocês se identificam. Se eu fico um dia sem lavar o cabelo, mano, eu me sinto sujo. Eu lavei ontem, vou lavar ele de novo. Todo dia eu lavo. Eu sei que não pode, eu lavo ele todo dia. Dependendo, eu lavo umas 3 vezes por dia. Mas é um costume meu, galera. Porque eu me sinto sujo. Eu tenho agonia, eu tenho esse toque de lavar o cabelo toda hora. E bora cuidar dessa pele. E cuidar e bora. Ai, não quero. Eu quero uma opinião de vocês, galera. Eu tô vendo muita gente que eu acompanho aqui no YouTube. Eu tô vendo uma galera que eu acompanho aqui no YouTube, uns youtubers e tals, que tá fazendo esse tipo de vídeo, que é seguindo uma rotina de um famoso. Eu quero saber se vocês querem esse tipo de vídeo, porque aí eu posso estar pesquisando a rotina de um exemplo, a rotina do Shawn Mendes, o que ele faz no dia a dia. E aí eu sigo a rotina dele inteira, assim, o que vocês acham? Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários. Dependendo da quantidade de comentários, eu posso estar fazendo esse tipo de vídeo. E é isso, galera, bora pro banho. Saí do banho, galera, e tava deixando o cabelo secar natural pra ver se enrolava. Então, galera, seguinte, era pra mim tá com o cabelo enrolado agora, mas eu fui tentar enrolar ele e, sei lá, eu fui tentar enrolar ele e não ficou do jeito que eu pensei que ia ficar, não ficou do jeito que eu queria, eu me irritei e fui, tipo, passei o secador, agora eu tô com o cabelo liso, deu tudo errado. No próximo vlog, eu vou na próxima rotina, no próximo vlog que eu gravar, eu vou tentar enrolar ele de novo. E vamos ver no que dá, né, galera? Vamos ver se da próxima vez dá certo. Agora são exatamente 9h16 e eu vou agora passar uma máscara na cara, lavar esse rosto aqui pra ficar limpo, pra ficar livre, com o rosto limpinho, pra fazer alguma coisa pra mim comer depois. Que preguiça. Bora. Agora eu vou mexer com skincare. Eu tenho que estar com o cabelo preso. Pra não ter perigo de molhar o cabelo, eu coloquei esse boné aqui e aí, gente, bora.
decidi fazer um omelete. Véi, a possibilidade disso dar errado, a possibilidade disso dar errado é extrema. Peguei uma frigideira. É na frigideira que faz omelete? Se não for, vai ser. Peguei essa frigideira da última vez que eu fui... Ó. Da última vez, mano, que eu fui tentar fazer omelete, fui muito criticado lá no Instagram. Os Masterchef de plantão ficou falando, ai, eu não soube fazer, passou do ponto. Porém, eu vou tentar, não é? Eu não sei onde tá os ovos dessa casa. E, ó, galera, me confundi, não é omelete, não. Eu vou fazer ovo mexido. Ovo mexido. Eu não tô com muita fome, pão é pequeno, vou fazer com ovo só, porque se eu fazer dois, vai sobrar e eu... Peguei um ovo, né? Deixa eu filmar, calma. Que se der merda, tô filmando. Será que isso dá de manteiga? Se não dá, vai ser isso. Por que que eu decidi fazer essas coisas? Presta atenção na manteiga derretendo. Acho que foi muito, hein? Tô vendo que foi muita manteiga, me lasquei. Vixe! Tem que colocar... O que que tem que colocar? É quebrar o ovo e o sal, né? Vou pegar essa espátula aqui. Tá mexendo. Qual que é o ponto de um ovo mexido? Ai, tem que colocar sal. Qual que é o ponto de um ovo mexido que eu não sei? Impressão que já tá passando do ponto, hein? Ponto. Olha aqui. Ai. Ui, embaçou tudo a... Essa... O ponto. Ou tá muito cru ainda? Será que tá cru? Que não, né? Tá bom, ó. Agora, galera, é sentar e chorar. Peguei duas fatias desse pão já fatiado. Vou pegar esse espátula aqui e eu vou passar essa geleia aqui, ó. Pra quem não sabe, a geleia... Eu sou viciado nessa geleia. Geleia de pimenta, galera. Só que é doce. Gente, eu percebi agora que eu tô comendo aqui. Tô comendo no escuro. Acendi ali no fundo pra não ficar tão escuro assim. E é isso, galera. Vamos focar enquanto eu como? Sabe o que eu tava pensando? Eu tô com um sério problema porque amanhã eu vou ter minha aula de carro. E a minha... Pra quem não sabe, eu tô tirando carta de motorista. É a minha última aula. Eu tô errado. Eu já passei. Eu tenho certeza que eu já passei. Eu tenho certeza que eu já passei. O problema é... As pessoas que estiverem na rua enquanto eu tô dirigindo. Eu sou desastrado demais, galera. Não dá, entendeu? Como eu passei no exame psicológico, sabe? Eu tenho déficit de atenção muito alto. Gente do céu, a empresária dona de uma loja de que nem vocês vão passar o impimento. Ela tá aqui na cozinha olhando pra minha cara. Eu tô decorando o bolo da mulher. Olha como que eu comecei o bolo da mulher. Coloquei o papel arroz aqui. Aí eu conversando com o Glé, falando, não, mas como que eu vou levar esse bolo? Aí a gente conversando, não sei o quê. Gente, eu terminei aqui, olhei pra ele, que eu fui responder alguma coisa, falei, pronto, terminei. Certinho. Babi nunca erra.